Base de operação avançada adiante. Uma área de pouso aqui se... Você fede a medo. Chegando! Cuidado! Precisamos de mais! Está matando o Brutus! Tá sentindo isso? Não! Lá vai a granada! O que ele vai ser completo? Se preparem para a mobilização. A base Kilo está livre de banidos. E assim que a capturarmos, continuará assim. E simples assim, esta base é nossa. Registros banidos sugerem que este local é cercado por estruturas Forerunner-chave. Até o conservatório ser localizado, Escheron empenhou a maior parte de seus esforços no levantamento desta região. Fico pensando, o que ele aprendeu aqui? O sinal da base de operação avançada está limpo. Precisam de alguma coisa? Me avisem. Pronto. Precisamos entrar no sinalizador. Vamos achar um jeito de entrar.
Não dá pra arriscar, não enquanto tivermos inimigos pra enfrentar. Bom trabalho, Chief. Isso foi fácil. Vamos ver o que tem aqui dentro. Certo. Vamos lá. Sabe, acho que isso pode funcionar. Ou talvez não. O que foi?
Não dá para constituir a sequência, não inteira. Não tem dados suficientes. Então pegamos mais. Tem família, Chief? Alguém especial por aí? Não. Então, por que faz isso? Toda vez? É o que sei fazer. E você? Tem alguém esperando você? Não. Não mais. Sinto muito. É que... faz tanto tempo que não me perguntavam nada assim que... eu... Vai ficar tudo bem. Estamos com o Master Chief. Ele vai resolver. Ele está aqui! Sinalizador jogado! Isso é com todos os que vieram antes de mim! Sinalizador lançado! Dispare-se! O demônio está recarregando! Precisamos aproveitar a oportunidade. Fogo em nossa direção! Legais sobre ele em Cúmito Anexo.
Você vai morrer por isso! Matem um humano! Outro sinalizador, outra parte da sequência. O plano B parece estar funcionando. Sinalizador!
sobreviver a essa luta está decepção, demônio, mas... Mostrem o seu valor! Façam o demônio sair, pois o ferro! Limpo. Bom trabalho, Chief. Vamos abrir isso aqui. Os Flood foram destruídos. A etapa de reintrodução iniciou. Inúmeras espécies preservadas foram mandadas de volta para começar uma nova vida. Halo foi a solução terrível e derradeira dos Forerunners para o avanço implacável dos parasitas. Projetado para destruir toda forma de vida senciente, nada poderia sobreviver ali. E tínhamos a certeza de que nada havia sobrevivido. Mas estávamos errados. Vejamos o que tem aqui. Pronto. Mas temos que pegar mais duas amostras. Achei que seria mais fácil, desculpa. Não faz mal. Você tá bem? Eu... Não é nada. Só senti que tinha alguém... Não sei. Me observando. Vamos precisar de mais dados para refazer a sequência Forerunner. Vamos procurar os sinalizadores que faltam.
perto de Reef Cool, um dos alvos banidos mais procurados pelo NSC. Ela é reconhecida por suas habilidades de comando de frota, mas em campo é tão boa quanto. Cuidado. Forças vindo na nossa direção. Os bandidos destroem mais bem!
O quê? Alvo e tripulação eliminados. A vida neste anel ficou um pouco mais segura para o NSC. Ei, você deu uma olhada naquela arma modificada que o alvo estava carregando? Bastante inventiva, até para os banidos. Então, copiei ela. Enviei esquemas atualizados de volta às nossas bases. Isso deve nos dar uma vantagem. Eu diria para enviar um cartão de agradecimento pela atualização. Mas você matou o destinatário pretendido, então podemos pular essa parte. Ainda faltam alguns sinalizadores para concluir a sequência Forerunner. Qual é o próximo?